Olá, gente! Bem-vindos ao meu canal. Vamos para mais um vídeo de hoje, pessoal, com ofertas de colchões no Magazine Luiza. Eu espero que goste das promoções. Se gostar, deixa aquele like e inscreva-se. Muito obrigada e vamos ao vídeo. Vamos começar, gente, por esse colchão de casal Pro Relax de espuma D33 turquesa. Estava R$840 e agora está saindo por R$568,30, pessoal, no Pix, com 2% de desconto. E agora, pessoal, vamos para as próximas promoções. E se estiver gostando deste vídeo, deixa seu like, inscreva-se no meu canal, ativa o sininho, pessoal, para receber as notificações. Obrigada e vamos para as próximas ofertas. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew. E se estiver gostando deste vídeo, deixa seu like que assim eu vou entender que está gostando do meu conteúdo. Inscreva-se pessoal no meu canal, ative o sininho para receber as notificações e assim você não perde nenhum vídeo novo que eu postar. Obrigada e vamos para as próximas ofertas. E é isso, gente, que eu pude compartilhar pra vocês. Eu espero que tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Se gostou, deixa seu like e inscreva-se. Muito obrigada, pessoal, e até mais!